Olá, no vídeo de hoje eu vou falar sobre como baixar a febre do bebê ou da criança de forma natural e quando se preocupar com essa febre. Assunto que deixa a gente, né, de cabelos pelo menos semi em pé, é o tema febre. Então, principalmente quando temos um bebê mais novinho, né, mas mesmo quando a criança tá um pouco maior, se ele começa a apresentar febre, a gente já começa a ficar com a pulga atrás da orelha, começa a ficar preocupada, e aí é um problema. A gente não sabe como agir, entra em desespero, não sabe o que faz. Então hoje eu vou falar um pouquinho sobre febre com vocês, vou dar algumas dicas para baixar a febre da criança de forma natural e vou também falar em que situações, em que momentos a gente tem que se preocupar com essa febre e buscar, né, uma ajuda o quanto antes. Bom, primeiro é importante falar o que é considerado febre. Nós consideramos febre toda vez que a temperatura de um bebê ou de uma criança, ela passa de 37,5. A partir de 37 até 37,5, a gente considera um estado febril. Vou deixar aqui na tela para vocês uma imagem que mostra, né, como a gente pode definir os diferentes tipos de febre, né, de acordo com a temperatura. Então na tela tá aqui, tá descrito para vocês darem uma olhada e entenderem um pouquinho mais. Febre é sinal de doença? Não necessariamente, gente. Às vezes a criança pode apresentar febre e ela não tá doente. Ou ela tá com excesso de roupa, ou ela tá com calor, às vezes é nascimento de dente, às vezes é alguma reação, alguma vacina. Então sim, tem outros fatores que fazem com que a temperatura da criança se eleve e chegue num ponto da gente considerar febre, só que não é uma doença. Quando se preocupar? Bom, a gente pode se preocupar um pouco mais quando a causa da febre for um fungo, uma bactéria ou um vírus, né? Quando a causa da febre for um desses fatores, aí sim a gente tem que ter uma maior preocupação. E como que costuma acontecer, né? Como a gente identifica se é um fungo, um vírus, se é alguma bactéria que tá causando? Normalmente, a febre, ela começa muito rápido e ela fica muito alto, muito rapidamente, né? Não é aquela coisa que começa baixinha e aos poucos vai subindo ou se estabiliza, não. Ela começa rápido, bastante alto, e com as medidas naturais, né, de diminuição da temperatura, mesmo que a gente coloque essas medidas em práticas, a temperatura não cede, ela não baixa. Aí sim, é importante procurar uma ajuda médica para ver, né, o que pode estar acontecendo, identificar o problema e aí sim, talvez, claro, tratar com a medicação adequada, tanto antitérmico para baixar a temperatura, quanto uma outra medicação para tratar aquele problema que é a causa, né, do aumento da temperatura, caso haja, né, alguma medicação que seja possível dar para tratar a causa da doença. Mas afinal, quais são essas medidas naturais que a gente pode tomar em casa para tentar baixar a febre da criança quando não for uma febre muito alta, né? E antes da gente buscar uma ajuda ou buscar o uso da medicação? São umas medidas simples como, por exemplo, dar um banho morno na criança em torno de 36 graus a temperatura da água. A outra também seria retirar, né, o excesso de roupa do bebê. Como eu falei, muitas vezes o bebê tá com muita roupa, não há toda essa necessidade, a temperatura do corpo vai realmente elevar. Você tirou a roupa, a temperatura baixou, realmente não tem por que se preocupar com aquela elevação da temperatura. A outra, né, outra coisa que pode ser feita, que é muito simples, é oferecer bastante líquido para essa criança. Seja água, seja leite materno, o que quer que seja. Mas realmente hidratar bastante essa criança é uma medida que pode ajudar bastante, né, na diminuição da temperatura, caso a causa desse aumento, né, da temperatura, dessa febre, não seja nada sério. E também colocar toalhas, fraldinhas molhadas na testa, nas axilas e no pescoço da criança, com uma temperatura mais fresquinha, né? Molhada numa temperatura mais fresquinha, não gelado. Pode ser uma temperatura ambiente, desde que a água não esteja, uma água ambiente que não seja muito quente, mas que seja fresquinha. Então você coloca essa mantinha, esse paninho molhado na testa, nas axilas e no pescoço. Isso também ajuda a baixar a temperatura. E vou pegar uns segundinhos desse vídeo só pra dar um recado pra vocês. Quem curte o Macetes de Mãe, quem gosta das minhas dicas, eu tenho uma dica importante pra dar. Macetes de Mãe tem uma loja na Amazon. Lá eu fiz uma curadoria dos principais produtos e marcas que eu indico pra bebê, que realmente já foram testados e foram aprovados por aqui. Então aquela pessoa, aquela mãe que tá na dúvida, qual eu compro, que marca eu compro, que modelo eu compro, dá uma entradinha na loja do Macetes de Mãe, que lá já tem tudo selecionado e tem a garantia, né, da segurança de venda e entrega da Amazon. Confira, o link tá aqui no vídeo e também na descrição.
Bom, e você fez tudo isso e em cerca de 30 minutos a temperatura não cedeu. Aí vale a pena dar uma ligada, né, pro pediatra e conversar com ele e ver o que, que é que pode estar acontecendo. Pelo menos informá-lo. Muitas vezes ele pode dizer assim, ah, isso não é nada, vamos observar, né? Muitos dizem, vamos observar porque a febre tende a baixar em 72 horas. Tudo bem, mesmo que essa seja a orientação, vale a pena dar uma ligada pro médico. Quando efetivamente procurar um médico, né? Quando ir para um pronto-socorro, ir para um consultório médico, ir buscar uma ajuda mais efetiva e não só um telefonema. Se um bebê tiver 3 meses de idade, menos de 3 meses de idade, né? Se você fez essas medidas simples, que baixam a temperatura em até meia hora e não baixou, procure imediatamente a ajuda de um médico. Se a febre, né, passou de 38 e passou desse 38 muito rapidamente, chega em 39,5, vale a pena também você procurar um pediatra, porque a causa dessa febre pode ser de origem bacteriana. Se você também perceber que junto com a febre, na observação, né, com o passar do tempo, você percebeu uma perda significativa do apetite da criança, também vale a pena procurar um médico. Se o bebê dorme muito, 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 e quando acordado, ele dá sinais de forte irritação, e já tem um tempo que ele tá demonstrando isso, e tem febre, vale a pena procurar um médico. Se o bebê apresentar manchas ou pintinhas na pele, também tem que procurar, isso atrelado à febre. Se o bebê chora muito ou fica muito parado, né, ou fica muito apático, parado por um longo período, isso também é de se estranhar. Se o bebê apresentar sinais de dificuldade respiratória, muita atenção. Esse foi o ponto que fez com que a gente levasse o Caetano para o hospital quando ele tinha pronto-socorro, quando ele tinha mais ou menos 3 meses e meio. Então ele estava apresentando febrinha, já fazia 24 horas e em um determinado momento eu vi que ele estava com dificuldade de respirar. Quando ele respirava, essa partezinha aqui dele entrava bem fundo e saía. Nesse momento nós corremos para o pronto-socorro e ele ficou internado direto lá durante 3 dias, ele estava com uma bronquiolite. E quem quiser saber um pouco mais sobre bronquiolite, tem um vídeo aqui no canal, basta clicar para assistir. Se você também não conseguir alimentar o seu filho por pelo menos 3 refeições, então ele está com febre, durante 3 refeições você não conseguiu alimentá-lo, vale a pena conversar com o médico. Se o bebê ficar muito apático, não conseguir ficar de pé, não conseguir caminhar, então tá aquele bebê molengo, realmente ele tá fraco, procure médico. Se ele estiver apresentando sinais de desidratação, procure o médico. Tem um vídeo aqui no canal no qual eu falo também, né, sobre desidratação, como a gente percebe os sinais. Ou então se o bebê tiver alguma convulsão, né, devido à febre, vale a pena procurar um médico. Bom, espero que o vídeo de hoje tenha ajudado vocês a entender um pouquinho mais essa questão, né, da febre em crianças, quando a gente tem que se preocupar, quais são algumas medidas naturais, né, que a gente pode tomar em casa para baixar a febre, quando a gente tem que procurar imediatamente o médico, quando a gente pode ligar. Mas eu acho que vale muito a pena também dizer que a gente tem que seguir o nosso coração de mãe. O nosso coração de mãe, ele tem uma intuição muito forte, a gente conhece o comportamento do nosso bebê, então muitas vezes a gente olha e diz, ah, ele tá um pouco febril, mas tá tudo bem, não, tá tranquilo, eu não me incomodo. Em outros momentos, pelo contrário, a gente percebe algo que às vezes não é nem assim tão claro, uma febre tão marcante, mas tem alguma coisa que está incomodando e diz que está errado. Vale a pena também conversar com o médico, porque a nossa intuição sempre tende a ser muito forte, então não desconsidere. Gostaram do vídeo? Compartilhem com outras mães, com outras famílias. Quem não é inscrita no canal, inscreve-se já e marca, né, o alerta de novos vídeos, clica no sininho para receber o aviso sempre que um vídeo novo for ao ar. Um grande beijo e até a próxima!